Olá pessoal, meu muito obrigado por ver nossos vídeos. Você que está chegando agora, aí não se esqueça de se inscrever no nosso canal e vamos deixar mais para frente aqui a apresentação do vídeo, no decorrer dos nossos produtos aqui destinados à radiocomunicação e sistemas celulares, tá bom? Com antenas dual band e antenas PX aqui. Meu muito obrigado, um abraço aí. Valeu aí. Olá pessoal, muito obrigado aí por ver nossos vídeos, tá? Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, partindo para o nosso 9º ano de mercado já. E vamos falar um pouquinho dos nossos produtos. Cada produto aqui já tem um vídeo específico, mas vamos fazer um apanhado geral aqui. Por exemplo, fabricamos cargas de RF, né? Desde 50 watts até 500 watts, com N formatos diferentes, ó. Esse vai com N fêmea. Esse aqui, ó, N macho. Tem UHF fêmea, temos aquele também com UHF fêmea se desejar. Aqui, ó, esse aqui já é N macho. Temos potências maiores, ó, com saída atenuada ou saída fixa, né, de 30 dB, depende da sua necessidade, tá? Aqui sai com a amostra de sinal ou com ajuste fixo aqui. Essa aqui já é uma carga de 250 watts. Temos outros filhotes de carga aqui, tá vendo? N macho, N fêmea. Nossa versão atual aqui, ó, base magnética ultra compacta, né? Feito para durar. Qual que é a pegada da nossa base magnética aqui? Pifou o cabo, você não troca a base inteira, você só repõe o cabo aqui e tem sua antena aqui, né? Ó, o exemplo aqui, ó. E com isso permite você usar N tamanhos diferentes de cabo, com 5 metros, 6, 7, 10, 3 metros, 1 metro para caso de HTs aí, se for um veículo, né? Para os especiais. É uma base magnética que supra dele qualquer material metálico aí. Tá bom? Aqui as nossas antenas, ó. Antena para uso profissional. É a profissional porque a gente sintoniza uma única frequência e opera lá. Tem antena dual band. Aqui é outra para uso profissional. Todas as produções nossas, tá? Somos uma empresa de engenharia, gerando empregos aqui no Brasil, tá bom? Agora vamos falar um pouquinho do nosso nossas antenas aqui. Vendemos em bases de alumínio, né, ó. Essa aqui é a pegada dela, ó. Você só repõe o cabo aqui, você tem a sua antena aqui. Vai um dipolo aqui de meia onda, né? Aqui é uma antena dual band nossa também, que é a mesma que tá aqui, ó. Tá bom? E temos essa antena aqui também, ó, nova pra PX, ó. Aqui já também tá vendo a mesma pegada da dual band que você faz aqui, ó. E para PX também. Você pode colocar entrar com o cabo diretamente aqui, ou já sai com o cabo direto. E vai o conector aqui, que nós fabricamos com UHF, TNC, BNC. Depende da sua cidade, SMA, tá bom? E aqui vai com a antena PX, ó. Uso de PX. Qual a vantagem aqui, ó? É aço inox, base de alumínio. Aqui é base de aço, zincada a fogo, tá bom? Somos uma empresa de engenharia gerando empregos aqui no Brasil. Como você comprar essa empresa que você acaba contribuindo para gerar empregos aqui no Brasil. E quando a gente compra lá na China, você está gerando emprego lá para o irmãozinho chinês lá. O irmãozinho americano ou paraguaio. Nada contra, né? Mas entre a gente ter emprego e eles, é melhor nós aqui do Brasil, né? Então somos uma empresa de engenharia, gerando empregos aqui no Brasil. Então procure nossos distribuidores aí. Agora vamos ter distribuidores também, representantes e revendas autorizadas, tá bom? E lembrando, ó, somos uma marca nacional gerando empregos aqui no Brasil. Aqui os parafusos que são expostos também são de aço inox. E é isso daí. Meu muito obrigado por ver nossos vídeos. Agradeço de coração aí. Não se esquece de se inscrever no nosso canal e deixar seus comentários. Vamos deixar o link também do site no final aqui do anúncio, né? Da propaganda aqui. Da propaganda do descritivo. Aqui vai ter o site aqui onde pode comprar. E vamos ter nossos representantes também. Com preços bem agressivos aí para vocês aí. Afinal, para gerar emprego no Brasil, a gente tem que gerar preço também, né? Se o Paraguai fica mais vantajoso ainda. Meu muito obrigado, um abraço e vamos à luta aí. Estamos juntos aí, gente. E não se esquece de seguir nosso canal, hein? Até a próxima aí, valeu.